presença de crianças que sofreram enchentes na Serra Fluminense há 3 anos. México pega Holanda no domingo e tenta, pela primeira vez desde 94, chegar às quartas de final. Shake! Shake comendo um pão. Fomos nós, brasileiros, que descobrimos no pré-sal uma das maiores reservas de petróleo do mundo, que já atingiu em um único dia a produção de 470 mil barris. Recorde após recorde, vamos crescer ainda mais. E agora, como bons brasileiros que somos, vamos fazer tudo isso torcendo, vibrando, numa só voz. Em 2014, a gente é mais Brasil. Comeu tudo, Shake? Pão? Aqui, ó. Aqui, ó. Tem mais aqui. É. Shake.